Bora, pô, vem andando. Carregado. Cheguei primeiro. Cheguei primeiro. Ganhou o quê? O que que teve o carro? Ele andou lá dentro do da água. Tchau, Pupi! Tchau! Hã? Suei, veio de bicicleta, tá correndo. Neném! Papai! Olá. Papai, você vai ficar comigo? Só um pouquinho de nada. Vamos olhar lá dentro. Good morning! Tira a mochila. Ó, cadê seu nome? Bora procurar. Yane, cadê Yane? Como tá? Vamos procurar aqui. A Yane, ó. Cadê Yane? Me diga, cadê Yane? Procure Yane. Cadê Yane? O nome? Não sabe? É esse aqui? É esse? Have a nice day. Don't worry. É esse? Don't worry.
yet. Huh? He's fine. Sim ou não? Have a nice one. Bye-bye. É. Pega a sua garrafa de água e bota aqui em cima. Eu tô aqui. Eu tô aqui. Esse mamãe é o Renê? Tá aqui. Renê tá aqui também. Bora procurar Renê?